O lado bem pelo Brasil, com a negociação só com os deputados e as associações de classe são os legítimos representantes. Mais que isso. O comandante recebeu para distensionar, entendeu? Mas o cara não enxerga isso, não. É, não enxerga isso. Mas não sei nem que o Rocha está seguindo ele, gente. Hã? Por que o Coronel Rocha, gente? Hein? Aí é com você, né? Gente, o Coronel Rocha equilibrado, né? É. Pelo menos parecia, né? É. João, eu vou ter que sair daqui 10h30. Compromisso com a minha esposa. Onde você tem compromisso? Com a minha esposa. E eu não tenho como atrasar. Esse copo aqui. Só que o nosso é de um projeto, não é um projeto. É. Cotovelado no copo. Gente, essa santa mulher de Deus, chamada Laura, hein? Santa Laura, hein? O que, que é isso? Está chegando o fim do ano, santa. Você não vai aguentar. Você está firme? A número regimental declara aberta a 31ª reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública da 1ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. O presidente solicita que as deputadas e os deputados façam seu registro biométrico no terminal. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior. Considera por aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Presidência acusa o recebimento de ofício que encaminha abaixo assinado contendo assinatura dos servidores administrativos do Sistema Socioeducativo e da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. Solicita intermediação para que os referidos servidores sejam reconhecidos de fato e de direito como servidores da segurança e assim sejam também incluídos na pauta de negociação de reposição salarial já em tramitação com o atual governo, com as demais categorias que compõem a segurança da Polícia Civil, Polícia Militar, Bombeiro Militar, Agente Penitenciário, Polícia Penal e Sócio Educativo. A presidência informa aos colegas deputados que receberá o abaixo assinado e informa que as tratativas já estão sendo evidados esforços junto ao secretário de Planejamento e Governo, Otto Levi e Bilac Pinto. A presidência acusa o recebimento do projeto de lei 1856-2015, segundo turno, para o qual designa relator o deputado João Leite. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, compreende discussão e votação de pareceres da comissão. Sobre a mesa... Cadê o projeto? Está aqui? Está aqui? Está aqui. É o do João Leite? É. Projeto de lei 152/2019, no primeiro turno, de autoria do deputado João Leite, que obriga os hospitais públicos e privados a comunicar às delegacias de polícia quando do atendimento em suas unidades de pronto atendimento os casos de idosos, mulheres, crianças e adolescentes vítimas de agressões físicas. Na ausência do relator, a matéria foi avocada por esse presidente e, considerando a necessidade de adequação no parecer. Retira ele de pauta, né? É, a gente aprova o requerimento de sessão. Sobre a mesa, requerimento do deputado Cássio Soares, que pede a retirada de pauta do projeto de lei 159/2019, do deputado João Leite. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência como 5 anos. Aprovado. Presidência informa que o projeto de lei estará também na pauta das 14h30, o que haverá tempo hábil para que o relator possa, aliás, 15 horas, haverá tempo necessário para que o relator possa se manifestar. Projeto de lei 999/2019, no primeiro turno, de autoria do deputado Bruno Engel, que dispõe sobre a destinação de bens, direitos e valores oriundos e de ilícitos penais relacionados com a lei 9613, de março de 98, para os órgãos de segurança do Estado e da outras providências. A presidência avocou a relatoria para si da matéria e passa a emitir o seu parecer. Serei muito breve também.
Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 999/2019, Comissão de Segurança Pública, de autoria do deputado Bruno Engler. O projeto de lei 999/2019 dispõe sobre a destinação de bens, direitos e valores oriundos de ilícitos penais relacionados à Lei Federal nº 9613, de 3 de março de 98, para os órgãos de segurança pública do Estado e da outras providências. A proposição foi distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, Segurança e Administração Pública. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria, com a emenda número 1 que apresentou. Cabe agora a essa comissão emitir parecer sobre a matéria, conforme o disposto no artigo 88, combinado com o artigo 102, inciso 15 do Regimento Interno. Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do primeiro turno do projeto de lei 999 de 2019, com a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça e com a emenda número 2 a seguir redigida. Emenda número 2. A destinação que se refere ao artigo 1º visa preferencialmente o aprimoramento da atuação dos órgãos de segurança do Estado, encarregados da prevenção, combate, da ação penal e do julgamento dos crimes previstos na lei 9613, de 3 de março de 98, conforme determina o parágrafo 1º do artigo 7º da referida lei. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão em votação, o parecer. Senhores deputados, com a prova, permaneçam como se encontra. Aprovado. Passa-se a segunda fase do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições da comissão, que dispensa a apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento 3.205, da deputada delegada Sheila, 3.604, do deputado Bruno Engler, 3.644 e 645, da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, 3.690, 2019, do deputado Coronel Henrique, 3.695, do deputado Bruno Engler, todos em turno único, em votação os requerimentos, senhores deputados, com a prova, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa a presidência ao deputado João Leite, considerando o requerimento de minha autoria. Tem a palavra, Vossa Excelência. Essa é a segunda fase. Requerimentos números 3.748 a 3.750, do deputado Sargento Rodrigues, todos em turno único. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Os deputados que os aprovam permaneçam como se encontram, estão aprovados. Devolvo a presidência dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, deputado João Leite. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa. Sobre a mesa, requerimento, deputado Bruno Engler. O deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 103, inciso 3ª linha D, do Regimento Interno, seja formulada manifestação de repúdio a Luiz Inácio Lula da Silva pelo discurso após sua soltura, de que o Brasil deve seguir o exemplo do povo do Chile, onde as manifestações ocorridas recentemente resultaram em depredação do patrimônio público, em intensificação à violência e em atos de terrorismo. No caso, esse cidadão, condenado pela Justiça Brasileira, incitou que o mesmo fato criminoso ocorresse no Brasil. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a prova, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passo a presidência do trabalho do deputado João Leite, considerando o requerimento de minha autoria. Tem a palavra, Vossa Excelência. Deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência seja formulado voto de congratulações com os policiais militares pela ação realizada no dia 18/11/2019 em Belo Horizonte, a qual culminou com a prisão de José Carlos dos Santos Bezerra, apontado como articulador de explosões e assalto a bancos e sequestro por todo o Brasil. O acusado natural da Bahia, ao ser interceptado, tentou subornar a guarnição da Rotan com R$ 90 mil. Ainda, segundo a Polícia Militar, o mesmo planejava mais um roubo em Minas Gerais. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação ao comandante do Batalhão Rotan, ao comandante-geral da Polícia Militar e também que faça constar para fins de concessão de elogio individual nos termos do artigo 50, parágrafo 1º, inciso 1, da Lei 14.310, bem como seja constado na ficha funcional dos policiais militares. Este é o requerimento, senhor presidente. Em votação, requerimento. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado o requerimento. Devolvo o comando dos trabalhos ao deputado Sargento Rodrigues, presidente da Comissão de Segurança Pública. Deputado João Leite, deputado Cássio Soares, líder do Bloco Liberdade e Progresso. Queria agradecer a presença do nosso líder e aproveitar a presença aqui dos nossos... cadê a Mônica? Está por aí? Ah, depois, à tarde. Queria cumprimentar também a Mônica Abril. E cumprimentando a ela, cumprimentando aqui
todo o movimento Somos Todos Colônia, do município, dos municípios de Bambuí, Ubá, Juiz de Fora, Três Corações e também da Colônia Santa Isabel. Eu queria, deputado Cássio Soares, deputado João Leite, primeiro, aproveitar ainda que nós estamos na terceira fase, deputado João Leite, de solicitar a nossa consultoria que elaborasse um requerimento para deixar consignado. Neste requerimento, nós solicitamos que seja encaminhado, e aqui, já aproveitando a presença do líder do bloco, seja encaminhado um requerimento aos líderes da base de governo, aos líderes dos blocos independentes, líder da oposição, ao presidente da Assembleia e a todos os membros da mesa da Assembleia, mas de forma especial aos líderes, para que a Casa, a Assembleia, possa acolher a sugestão, deputado João Leite, que o movimento Somos Todos Colônia está trazendo aqui na pessoa da Mônica Abreu, que, no meu entendimento, é um pedido justo, é um pedido coerente, é um pedido sério, mas, acima de tudo, é um pedido que faz justiça com o movimento, né, com os moradores e os portadores de Hanseníase, todos os seus familiares. O requerimento se baseia para que seja alocado no orçamento deste ano, deputado João Leite, prevendo para que não haja qualquer desculpa ou qualquer subterfúgio por parte do governo, que não haveria uma previsão legal. Então, para que todos os líderes, né, se esforcem e possam também nos ajudar a aprovar no orçamento desse ano uma emenda destinando a garantia dos recursos para aplicação da lei que foi aprovada por esse parlamento. Portanto, eu gostaria, a doutora, as nossas consultoras, que pudesse, inclusive, resgatar o número da lei, lei de autoria do deputado Antônio Jorge, que consignou aqui o direito, que petrificou esse direito, para que constasse um requerimento que seja feita uma emenda, onde essa emenda fosse, inclusive, esse requerimento, inclusive, deputado João Leite, onde que todos nós pudéssemos assinar o requerimento e, obviamente, que a emenda pudesse ser tratada com assinatura, não só do Colégio Lira, e disponibilizada aos demais colegas deputados e deputadas, que, com certeza, terá um acolhimento total, mas que a iniciativa fosse do Colégio de Líderes, a iniciativa fosse do Colégio de Líderes. E aí eu tenho certeza que nós teremos a garantia da aprovação do orçamento e também, se porventura vier um veto, teremos também a garantia. À medida que o Colégio de Líderes assina essa emenda, nós temos a garantia, teremos a garantia que, caso haja um veto, o veto seria derrubado. Mas, obviamente, deputado João Leite, Vossa Excelência, eu, o deputado Cássio, nós também faríamos tratativas com o governo e com os líderes do governo para que essa emenda fosse acolhida e sancionada. Essa é a minha sugestão. Indago ao deputado Cássio Soares se deseja fazer uso da palavra. Sim. Vossa Excelência tem a palavra. Presidente Sargento Rodrigues, deputado João Leite, todos os presentes aqui, né, nossos convidados, participantes dessa audiência. Eu, como líder do Bloco Liberdade e Progresso, já deixo consignado aqui o meu apoio a essa sugestão do deputado Sargento Rodrigues, por acreditar na coerência, na legitimidade do pedido de vocês e na justiça social que nós estamos buscando em Minas Gerais. Então, vamos cobrar muito do governo para que ele possa cumprir o que é de direito para cada um dos senhores e das senhoras que estão aqui. Então, já tem esse compromisso assumido, Sargento Rodrigues. Muito obrigado, senhores. Obrigado. Com a palavra, deputado João Leite. Queria saudar a todos que representam essa luta tão legítima no Estado de Minas Gerais. Nós chamamos essa lei da lei do perdão. E cada vez que o governo demora a cumprir, nós temos ficado aqui pedindo perdão para vocês, né? E é, sem dúvida, talvez uma das maiores injustiças que já aconteceram no Estado de Minas Gerais. E eu queria aqui reconhecer, né, o papel do deputado Sargento Rodrigues, do deputado Cássio Soares, como líder de um grande bloco, de apoiar essa demanda legítima dessa parte da população de Minas Gerais. Novamente, perdão. Nós vamos continuar lutando para que Minas Gerais não continue carregando essa vergonha. Obrigado.
Obrigado, deputado João Leite. Acho que todos nós aqui, Mônica, acompanhamos de perto o deputado Cássio, o deputado João Leite. Aqui todos nós já temos mais de um mandato, então a gente sabe perfeitamente o que aconteceu no mandato passado, a luta foi travada. E a Mônica é testemunha que, infelizmente, no governo passado, deputado João Leite, ela tentava de tudo, todas as formas, conseguir uma audiência pública na Comissão de Direitos Humanos e não lhe era concedida. Ela queria levar para a Comissão de Direitos Humanos o sofrimento dos moradores das colônias, das violações de direitos humanos, inclusive até com agressões físicas, tráfico de drogas, estupro de pessoas, deputado João Leite, que residem e que moram, e que a vida inteira foram estigmatizadas, foram rotuladas e foram, eu diria, apartadas do conjunto da sociedade. Essa é a verdade, e essas coisas têm que ser ditas em palavras bem sinceras, bem francas. E a Mônica quebrou pedra direto tentando aprovar requerimento da Comissão de Direitos Humanos. Mas a bancada do PT não deixava de jeito nenhum. Porque ela queria mostrar exatamente aquilo que estava de errado no governo anterior. Mas ela foi perseguida e retaliada lá na FEMIG de todas as formas. Ameaças. Houve um caso, deputado João Leite, deputado Cássio, que houve uma moradora que foi despejada da sua casa, uma mãe. Pessoas foram perseguidas e enquanto a gente não abriu a Comissão de Direitos, ou melhor, a Comissão de Segurança Pública, para que realizasse as audiências públicas, eles não passaram a ter voz. E a Assembleia com um cartaz e um slogan de todo tamanho, poder e voz do cidadão. Tem hora que as pessoas têm que refletir, Cássio. Poder e voz do cidadão. Mas espera aí, só dos escolhidos? Aquilo que o governo do PT queria, não podia. Aí não podia dar vez e voz, não. Essa foi a realidade do governo anterior. E quem conseguiu fazer com que a Mônica e todos os moradores e moradoras tivessem vez e voz no parlamento foi a Comissão de Segurança Pública. Então quero aqui, Mônica e demais colegas deputados, e os nossos, o movimento Somos Todos Colônia, dizer que o deputado Cássio aqui se encontra, assumiu um compromisso, enquanto líder do Bloco Liberdade e Progresso, que é o bloco que eu pertenço, está fazendo um compromisso que será levado o requerimento. Nós vamos colocar em votação agora, assinado pelos três deputados, pelo deputado Cássio, pelo deputado João Leite e por esse deputado. O requerimento é um requerimento cientificando os líderes e o presidente da Assembleia, que é fundamental. À medida que o presidente da Assembleia senta com todos os líderes e apoia a emenda, eu tenho certeza que não tem como dar errado. Viu, Mônica? Não tem como dar errado. E nós faremos isso, como disse aqui o deputado João Leite, em respeito a vocês, em respeito. E em respeito à luta de vocês, que acima de tudo, acima de qualquer coisa, ela é justa. E esse é o sentimento que vocês sabem que nós temos em relação ao movimento Somos Todos Colônia. A presidência vai colocar o requerimento em votação. Em votação, o requerimento assinado pelos três deputados. Senhores deputados, que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Mais tarde, Mônica, eu passo cópia do requerimento que está assinado pelos três deputados e você tem aqui a garantia que nós estaremos cobrando do presidente, pedindo o empenho dos demais líderes e aqueles que no passado não puderam fazer a sua parte, que possa neste momento se redimir e fazer um gesto de grandeza e um gesto de reconhecimento de tudo aquilo que vocês vêm sofrendo e vêm passando ao longo de séculos. Ao longo de séculos, é bom que deixe claro. Deputado João Leite, indaga Vossa Excelência e ainda deseja fazer uso da palavra. Qual? Não, esse não vai ser votado agora, não. Meu tempo estourou. Quem? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença do deputado João Leite e do deputado Cássio Soares, determina a lavatura da ata, convoca para a reunião extraordinária hoje... É às 15 ou às 14h30? Às 15 horas, para apreciação do restante da pauta.
Agradeço a presença do movimento Somos Todos Colônia, na pessoa da senhora Mônica Miranda, e tem aqui o nosso compromisso. Aliás, desculpa, Mônica Abreu, é porque eu confundo, tem um grande dilema da repórter Mônica Miranda de Itatiaia. Um abraço a todos vocês e fiquem com Deus. Vamos à luta, vamos à luta.